Eu gostaria de te dizer que eu nunca fui político. Entrei na política por alguma circunstância, através de bons amigos que tiveram opção para o meu nome. Isso foi bom, porque eu, eu me envolvi na polícia, que não gostava, e terminei gostando para fazer um bom trabalho para a minha querida Irará. Como surgiu a ideia de entrar na política? A política é que eu fui convidado por um excelente amigo, presidente na época da Arena, para ser candidato a prefeito de Irará. Eu lhe pedi um tempo que eu gostaria de consultar minha família, se eu deveria ou não me ingressar na política. Mas diante de algumas prioridades para Irará, que eu tinha uma visão larga em cima dos problemas de Irará, eu terminei me envolvendo na política para ver se Deus me ajudaria eu conseguir solucionar os problemas de Irará. O senhor já era político? Não. Tomou posse. Você podia me descrever como é que foi essa, essa fase entre campanha, posse? Bom, a, uma, foi uma campanha humilde, sem gasto de dinheiro. E conseguimos conquistar a confiança do eleitorado de Irará. Eu fui eleito. Na eleição de novembro de 1976 e tomei posse em 1 de fevereiro de 1977. já lembra algum momento que marcou essa, essa campanha? Não, eu, eu lembro que uma, foi uma convivência excelente com o povo, né? principalmente o povo pobre, que esse eu tenho na minha, na, na minha memória e no meu coração para o resto da minha existência. Foi, o sucesso da campanha foi ter essa, essa convivência com esse povão, entendeu? Que é o povão fiel né, na política. Quando o senhor tomou posse, e o senhor, como é que o senhor enxergou a, a cidade e o que deu vontade de fazer? Bom, quando eu tomei posse, evidentemente que eu tive uma tristeza muito grande. Porque eu encontrei uma prefeitura que não tinha uma folha de papel ofício para publicar uma portaria. O único bem da prefeitura era uma ambulância tipo Kombi com motor batido. Aí tive que chamar muito por Deus para correr atrás daquilo que eu gostaria de fazer por Irará. Porque durante a minha campanha eu tive conhecimento das prioridades do município, não é evidente? E como é que foi conseguir recursos, conseguir apoio para poder a melhoria desse município? Eu consegui, eu tive a felicidade que tive um relacionamento muitíssimo grande com o governador, primeiro governador. Eu administrei com dois governadores. Meus primeiros dois anos com um inesquecível amigo, saudoso doutor Roberto Santo. E os últimos dois anos, e os últimos quatro anos, com um o inesquecível amigo, governador doutor Antônio Carlos Magalhães. Iniciou esse primeiro ano de mandato. Como é que você pode relatar como é que foi o primeiro ano de mandato? Esse primeiro ano de mandato... Evidentemente, para você buscar as coisas de prioridade para o município, não é fácil. Não é fácil. Porque você entra patinando. Se você nunca foi político, fica difícil, né? Fica difícil. Você tem que primeiro que procurar os órgãos competentes que possam ajudá-lo, né? É, da... As primeiras é, né, que, que trouxe para o município nesse As primeiras obras que eu trouxe para Irará, a de vital importância, foi a construção do fórum, foi conseguir o asfaltamento da BA 082, ligando Irará com Estação de Jacuípe a construção do Fórum. Foi essas as duas primeiras obras uhum. inauguradas em Rará. Oh, como perdi. você encontrou a cidade né, e qual a vontade que surgiu aí? Bom, como o meu primeiro ano de prefeito, uhum. eu entrei a cidade com muitas, muitas carenças na educação, na saúde, na infraestrutura. Né? E para eu fazer um bom trabalho por Irará, eu tinha que procurar o governador. Né? E esse eu, eu consegui apoio do governador professor Dr. Roberto Santos. Após Dr. Roberto Santo, entrou Dr. Antônio Carlos Magalhães. Eu tive apoio também do governador Dr. Antônio Carlos Magalhães. O que você poderia recordar das benfeitorias nesses anos de prefeito e da educação? Na área, vamos pontuar a educação. Vou pontuar a educação, né? Isso, é. a educação: foram construídas no município de Irará 21 pretos escolares, uhum. 10 de duas salas de aula e 11 de uma sala de aula. Com área de recreio coberto, cantina. A área de saúde, você pode recordar como o senhor encontrou, né? e... ah. Na área de saúde era muito precária. Tinha uma unidade de saúde com apenas um médico e uma, e uma dentista. No nosso governo, nós deixamos. Na unidade de saúde, três médicos e dois dentistas. Eu, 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 eu um hospital, maternidade, doutor Deraldo Miranda, uma ambulância doada pelo governador do estado, tipo oitenta em 1981. João, na área de educação, como se encontrou o município que estava com tanto empenho? O que, é que foi feito pelo município na área de educação? Nós conseguimos construir, na zona rural, 21 pré-escolares: 10 com duas salas de aula e 11 com uma sala de aula. Colégios muito bons, com área de lazer, cantina. No, na cidade, conseguimos ampliação do colégio Joaquim Inácio de 8 para 16 salas. Me fala um pouco da infraestrutura. A infraestrutura: nós conseguimos a estrada, o asfaltamento da estrada de Irará a Conceição de Equipe, inaugurada em 9 de março de 1979 com o governador, doutor Roberto Santos, conseguimos o, o asfaltamento da estrada BA154, ligando Irará à BR116, Feira Serrinha, e estruturamos e, e a, o alargamento e construção de várias estradas na zona rural. Iluminação, iluminação conseguimos. Iluminação para seis bairros: Mangabeira, Cruzeiro da Queimada, Lagoa da Madalena, Cajueiro, Bairro Cajueiro ira Razinho. Recordar de obras realizadas aqui no município, na sede, que até hoje estão aqui, estão servindo aos municípios. Temos o, o, a prefeitura, foram uhum. duas obras importantes. Uma das obras mais importantes foi o hospital na, e, e maternidade, né? Uhum. Tudo isso que o senhor conquistou, podemos dizer que... Foi fruto de um bom relacionamento que o senhor tinha. Foi evidente, foi um excelente, um excelente relacionamento. Eu tive dois governadores que passaram a Irará na nossa gestão. O doutor Roberto Santo veio aqui a primeira vez, saiu apaixonado por Irará. O doutor Antônio Caso, que era meio assim distante de Irará. Veio aqui, o doutor Roberto Santos, a primeira vez foi em eh, eh, 27 de maio de 1978. A segunda vez, tornou-se pela segunda vez, para a inauguração do Fórum uhum. e a estrada que liga Irará, BA 082, Irará a Conceição de Jacripe. Como era o relacionamento do senhor? Ah, eu sempre fui povo. Né? Eu, eu vim de lá de baixo, tenho quem estar tá no meio do povo. <laughs> pessoas que você marcou sua, sua gestão, que estão no município, você pode lembrar algumas pessoas? Ah, tenho, tenho. Eu tenho um inesquecível amigo, amigo, doutor Deraldo Campos Portela. Fomentou da minha candidatura. Né? Uhum. E foi meu companheiro. Até o último dia de meu mandato e continua meu amiga até hoje. São... <laughs> e continua meu amigo, até hoje. Você vê o seguinte: de 76. De 76 para 2023. São 57 anos. 57, não. 76, 47 anos. Como o senhor enxerga Irará nos próximos 40, 50 anos? Como é que se... Não, é evidente, Irará é uma cidade hospitaleira. É uma cidade de um povo maravilhoso. Não é? E cada gestor tem sua maneira de administrar. É evidente, né? Todos os gestores não podem ser iguais. Iguais. Mas evidentemente que é uma missão difícil é ser gestor de uma cidade, né? Gente, o que, é que você pediria a Jesus Cristo que fizesse daqui para os próximos anos para a sua cidade? Bom, eu, eu, eu quero ver se essa cidade o melhor. Eu gostaria que nossa cidade estivesse na altura de competir com Alagoinhas, Serrinha, que são as cidades maiores na nossa região, não é evidente? Deixa uma mensagem para os jovens, para as pessoas da cidade que daqui para frente vão administrar, vão empreender na cidade. Certo, eu desejo o seguinte, que todos os gestores, um seja melhor do que o outro. Certo. Uhum. Fazendo o, o melhor pela juventude, principalmente, pelo desenvolvimento do comércio. E a melhoria em todos os setores. Educação, saúde, que são as prioridades de, de um de, para um desenvolvimento de um município. E para a família? Para a família, tudo de melhor. Porque a alegria da família é ver seus filhos cada dia mais empreendedores. Próximos. Próximos. E com a educação. Mar maravilhosa, né?